TV Câmara Fortaleza. A fortaleza da nossa cidade é você. Olá, você assiste agora o Plenário da Cidade Melhores Momentos. Nesta edição, a entrevista feita com o presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, o vereador Gardel Rolim. Olá, está no ar mais uma edição do Plenário da Cidade, sempre trazendo debates importantes para melhorar a vida do fortalezense. Moramos na quinta maior capital do Brasil e esse progresso passa pelo Parlamento da Casa do Povo, com certeza. E o Plenário da Cidade recebe hoje o presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, vereador Gardel Rolim, do PDT. Presidente, seja bem-vindo ao nosso programa. Eu que agradeço, Miguel. É um prazer enorme estar mais uma vez aqui na TV Câmara Fortaleza, no Plenário da Cidade, tratando um pouco sobre os temas importantes para Fortaleza, especialmente para o cidadão que luta diariamente para ter uma vida melhor, e nós estamos aqui no objetivo de colaborar com isso. Então, é um prazer enorme estar aqui mais uma vez com vocês. Com certeza. Presidente, queria que o senhor começasse falando para a gente. Eu lembro que no seu discurso de posse, lá na tribuna, né, ali do plenário, o senhor comentou que queria levar a Câmara para cada vez mais perto das pessoas. Qual o balanço que a gente pode fazer desses primeiros 6 meses, né, o primeiro semestre dessa gestão? Bem, esse é um objetivo, Miguel, que eu tenho certeza que mora no coração de todos os políticos que presidem um parlamento. O parlamento, ele representa o cidadão. É, o parlamento, ele tem vereadores, né, de diversos espectros ideológicos, da direita, da esquerda, do centro, vereadores que defendem um segmento, uma categoria. Portanto, a representação popular, ela está, de fato, no parlamento. E a Câmara Municipal é o parlamento mais perto da população, é do vereador que as pessoas se lembram quando tem um problema no seu bairro, ou quando tem uma solução, ou quando tem uma ideia, elas lembram prioritariamente do vereador. Então, presidir o parlamento é, antes de tudo, a gente ter essa consciência de que a gente representa o cidadão e querer estar mais perto dele, ouvindo as proposições, as ideias, as reclamações, as queixas. Então, isso deve ser o mote principal do parlamento, né? É claro que os vereadores já fazem isso no seu dia a dia. Estão perto, estão no bairro, estão andando, estão conversando com as pessoas. Mas a Câmara, como uma instituição, é necessária que faça o mesmo percurso de estar nos bairros, de estar conversando com o cidadão. Para isso, nós criamos um projeto chamado Meu Bairro, Nossa Câmara, que teve a primeira edição a começar lá pela Barra do Ceará, no Marco Zero da cidade, por onde Fortaleza começou. E foi um sucesso, porque a Câmara levou a sua ouvidoria, que é um canal especializado da Câmara para ouvir o cidadão, com todas as ferramentas possíveis para dar uma melhor escuta a essa reclamação, a essa queixa, a essa sugestão. E para além da ouvidoria, com outros parceiros, nós levamos vários serviços para a comunidade, né? Desde segunda via de documentos até vacinas ofertadas pela Secretaria Municipal de Saúde, um trabalho com TRT, com TRE, ou seja, vários parceiros se somaram a essa iniciativa da Câmara Municipal de estar perto do cidadão. Então, foi a primeira edição este mês. É uma edição que nos deixou muito felizes, porque teve uma adesão importante da população. Já agora, dia 1º de julho, nós estaremos em um outro bairro, estaremos lá no Quintino Cunha, para fazer a mesma coisa, ouvir o cidadão, com este canal especializado, que é a ouvidoria da Câmara. E, mais do que isso, né, é levar o corpo técnico da Câmara inteira, os vereadores, assessores, servidores, ou seja, para estar lá, para ter contato com a população. Porque, como eu disse, os vereadores diariamente fazem esse percurso, caminhar pela cidade. Mas, muitas vezes, os servidores da Câmara não têm a mesma oportunidade de estar ouvindo o cidadão, de estar entendendo, compreendendo a realidade. Então, este movimento que a Câmara faz é um movimento de aproximação com o cidadão, que reflete diretamente no nosso trabalho que nós fazemos internamente, tanto com os vereadores como o corpo técnico da Câmara toda. Então, estou muito feliz porque nós conseguimos, nesse primeiro semestre, fazer valer, né, colocar em prática esse projeto, e nós vamos
dar continuidade a ele e especializando cada vez mais para que a gente tenha, neste biênio, a Câmara cada vez mais próxima do cidadão. Agora, presidente, a gente sabe que Fortaleza vem se destacando na geração de emprego, na capacitação de mão de obra, nos índices educacionais e também avanços na área da saúde. E é claro que essas iniciativas passam pela Casa do Povo. O Parlamento tem a sua contribuição para isso. Que projetos importantes a gente pode destacar nesses primeiros meses de 2023? Bem, essa é uma conquista que é do povo de Fortaleza, né? O poder público tem um papel importantíssimo. E quando eu falo poder público, estou falando aqui do poder executivo e, obviamente, o poder legislativo, né? É por aqui que passam as leis, é por aqui que muitas vezes se iniciam as discussões, é aqui na Câmara Municipal que nós aperfeiçoamos muitas vezes as ideias do executivo e devolvemos isso em forma de projetos de indicação ou até mesmo nas mensagens do governo. Fortaleza tem se destacado muito no Brasil, é uma das cidades mais importantes do Nordeste. E estou dizendo isso porque nós temos números na prática, né? Fortaleza foi a cidade que mais gerou emprego formal do Norte e Nordeste nos últimos anos. Fortaleza é a cidade que tem a maior PIB do Nordeste, ou seja, o Produto Interno Bruto, as riquezas de Fortaleza, foi a cidade que mais se destacou nesse ponto do Nordeste. Fortaleza é a cidade que tem o maior orçamento público do Nordeste, né? Fortaleza é uma das cidades que tem se destacado muito no Brasil, né, nos índices que avaliam a educação, SPAE, SIDEB, né, ou seja, a educação de Fortaleza tem melhorado muito. A saúde de Fortaleza, embora seja um desafio para nós e para o Brasil inteiro, nós tivemos muitas conquistas importantes, como o JF2, UPAs, policlínicas, novos postos de saúde. Ou seja, Fortaleza passa por uma reestruturação, né, que começou há alguns anos e a gestão tem feito isso de forma muito eficiente, tem tornado Fortaleza uma das cidades mais importantes. E o Parlamento colabora diretamente com isso. Quando nós falamos, por exemplo, de geração de emprego e renda, nós aprovamos, discutimos aqui na Câmara Municipal, Miguel, o programa chamado Nossas Guerreiras, né, que é, além de treinar as mulheres, especialmente, para o mercado de trabalho, ele concede um financiamento para ela abrir o seu pequeno negócio. Nós aprovamos na Câmara Municipal um concurso público para 2 mil professores para a rede pública municipal. O maior da história, né, o maior, presidente, da história. Está tramitando agora, já com parecer favorável para ir ao plenário, 63 novas vagas para saúde mental, ou seja, vagas por concurso público para profissionais para atender a população de Fortaleza. Então, são pequenos exemplos aqui, poderia falar muitos outros, de matérias importantes que, de fato, mudam a vida do cidadão que está lá na ponta. Um cidadão que precisa do CAPS, que precisa de um psicólogo, vai ter esse psicólogo a partir de uma iniciativa da Prefeitura de contratar, de um concurso público, mas a Câmara Municipal é quem autoriza, é quem vota o projeto, é quem melhora o projeto. Então, daqui a pouco, isso é realidade entregue na vida do cidadão de Fortaleza. Então, este é o nosso papel. E, de novo, Fortaleza vem se destacando no Nordeste, não é por acaso. É fruto de um grande trabalho do Poder Executivo e do Poder Legislativo juntos. Essa harmonia também é importante, né, presidente? Legislativo, Executivo e Judiciário também. Eu diria que é fundamental, né, a despeito dos entendimentos políticos que possam haver, né, do Legislativo com o Executivo, muitas vezes o alinhamento ou não dos chefes dos poderes, partidário, eleitoral, ou seja, não é disso que nós estamos tratando. A Câmara Municipal tem um alinhamento com o Poder Executivo há pelo menos 10 anos que a gente acompanha. E por que isso é importante? Porque a governança da cidade passa por esses dois poderes e essa governança precisa ser colaborativa. Como eu disse agora há pouco, quando eu usei o exemplo das vagas para a saúde mental. É uma mensagem do governo que vem para a Câmara, que entende a importância, que debate o projeto, que aperfeiçoa o projeto, aprova e devolve para o Poder Executivo a possibilidade de contratar esses profissionais. Quando a gente aprova, por exemplo, um empréstimo, e nós fizemos isso na Câmara Municipal, permitimos que o Poder Executivo tomasse por empréstimo quase 2 bilhões de reais, ou seja, muito recurso, para investimento em obras públicas, na vida, né, das pessoas diretamente, para mudar a vida das pessoas diretamente. Nós discutimos aqui, trabalhamos, encontramos melhorias para fazer nos projetos. Então, esta governança precisa ser de forma colaborativa, né? E, como eu disse, pelo menos há 10 anos que a Câmara Municipal é parceira
do Poder Executivo, sempre nesta perspectiva, da gente trabalhar, dialogar, melhorar e entregar para o cidadão de Fortaleza, quanto mais, melhor. O senhor tocou numa palavra importante, diálogo, né? Estamos passando pelo plano diretor e a Escola do Parlamento, aqui da Câmara Municipal de Fortaleza, vem abordando esse assunto para trazer uma cidade cada vez mais fácil, né, de deslocamento, transporte público, saúde, educação, cultura, várias partes que interessam, né, a sociedade de Fortaleza, e a Câmara abraçou esse protagonismo de chamar a população a participar dessa capacitação, a exemplo da Escola do Parlamento, uma das primeiras do Brasil. Esse é um tema super importante, Miguel. Eu gosto de dizer que é possível que o plano diretor da cidade, que nós vamos nos debruçar com ele já já, seja a matéria mais importante dessa legislatura. E por que que ela é importante? Porque o plano diretor, para o cidadão entender, o plano diretor é quem define para onde a cidade vai crescer, qual é o modelo de crescimento que essa cidade vai ter, como nós vamos tratar as novas construções de moradia, de escola, creche, pavimentação, drenagem. Ou seja, ela é a identidade de uma cidade, né? E eu costumo dizer que nós precisamos, né, olhar de forma muito atenciosa para esse plano diretor, e é por isso que, por iniciativa nossa, a Câmara Municipal iniciou um curso de formação para tratar sobre plano diretor. Chamamos aí todos os agentes de cidadania, líderes comunitários, assessores, servidores, vereadores para participar desse curso, a fim de se especializar, entender do que nós vamos tratar, para que quando a matéria chegue à Câmara Municipal, a gente esteja devidamente preparado, não só o Parlamento, mas o cidadão de Fortaleza, para tratar desse tema que é tão importante, que eu, né, que eu tenho colocado como um desafio principal, é a gente deixar uma cidade, através do plano diretor, mais competitiva, que gere desenvolvimento econômico, aliado a um desenvolvimento social, e que a gente tenha uma preservação do meio ambiente de forma sustentável. Então, nós precisamos criar uma cidade competitiva, que gere emprego e renda, que dê moradia, que aponte para um desenvolvimento local, regional, periférico, né? Ou seja, deslocar o desenvolvimento da cidade, que hoje muitas vezes é concentrado em um bairro ou uma região da cidade, a gente consiga deslocar esse desenvolvimento, especialmente para a periferia, fazendo isso, preservando o meio ambiente. Esse é um desafio, isso não é fácil, mas eu tenho certeza que nós vamos conseguir, estamos nos preparando para isso, e a Escola do Parlamento tem um papel importante nessa preparação, nesse debate, na captação de todas essas ideias, para que quando chegar aqui a matéria, o texto do plano diretor, a gente esteja devidamente preparado, com clareza do que devemos fazer para entregar o melhor para o cidadão de Fortaleza. Ô, presidente, já a gente continua falando sobre o plano diretor, mas ainda falando sobre a Escola do Parlamento, os assuntos que estiverem em discussão na cidade deverão também ser pautados nesse grupo especial, a Escola do Parlamento de Fortaleza, para a Câmara também participar do debate social. Sem dúvida nenhuma, a Escola do Parlamento, ela é muito mais do que um fórum de treinamento dos vereadores e assessores. A Escola do Parlamento tem um papel, Miguel, de trazer para a Câmara Municipal o debate que está sendo travado nas ruas da cidade. Então, se a cidade está discutindo sobre insegurança, sobre melhoria na saúde, sobre a repercussão do aumento da passagem de ônibus, sobre trânsito ou outras questões nacionais, é necessário que a Escola do Parlamento traga esse debate, a princípio, para dentro dos muros da escola, que extravasa para a Câmara toda e chega até o plenário. Nós temos discussões diversas, desde a reforma tributária que está sendo tratada em nível nacional, que interessa diretamente ao cidadão de Fortaleza, até a drenagem ou a ocupação de uma área ou uma pavimentação de uma rua que precisa ser feita. Então, a extensão da Escola do Parlamento ela é tão grande, né, que é, mas de novo, ela é grande, ela é extensa, mas ela é sempre na perspectiva do cidadão de Fortaleza, como é que a gente pode discutir e trabalhar para melhorar a vida do cidadão de Fortaleza a partir do problema que ele identifica da cidade ou do estado ou do país. Até porque cidade boa, aqui o morador gosta e o turista também, né, presidente? Exatamente. E neste ponto do turismo, Fortaleza tem se destacado também como uma das cidades mais importantes do Brasil,
né, uma plataforma de turismo aí que agencia viagens, divulgou que Fortaleza é a capital mais buscada do Nordeste para as férias de julho. Isso não é por acaso, para o cidadão entender, isso não é só pelas nossas belas praias, que já seria um motivo suficiente para o turista vir a Fortaleza, mas isso é também fruto de muito trabalho, principalmente em infraestrutura. Nós estamos falando de Fortaleza ser a cidade mais buscada em julho, e nós inauguramos há pouco tempo a nova Beira-Mar. Então a gente consegue ver claramente como intervenções, obras, investimentos são importantes para o desenrolar da cidade. Nós acabamos de viver também há 6 meses um Réveillon que foi de 2 dias. Isso trouxe milhares de turistas à Fortaleza e isso tem uma repercussão, tem um desdobramento. O turista que vem para Fortaleza, gosta da cidade, se sente bem acolhido, né? Ele volta, né, para a sua cidade natal fazendo propaganda. E traz mais gente. E essa propaganda acaba trazendo mais gente de novo. E do lado de cá, do poder público, dessa governança, a gente precisa se preparar, né, treinar o nosso povo para receber bem, para atender o cidadão, especialmente o que vem de fora, que muitas vezes não fala a nossa língua. Nós precisamos estar preparados para isso, com infraestrutura, com investimento, acolhendo, tornando aquilo que o fortalezense tem de mais precioso, que é a sua forma acolhedora, tornando isso de forma prática, né, que a cidade possa acolher esse turista e que a gente venha, a partir disso, de fato, se tornar, como já é, uma peça importante desse desenvolvimento econômico da cidade. O turismo gera emprego e renda na veia. Então é o cidadão de Fortaleza que é beneficiado com emprego, com renda, com desenvolvimento econômico e social para a sua família a partir do turismo que Fortaleza atrai do mundo todo. Agora, ainda falando de desenvolvimento, presidente, sobre o plano diretor, né? Voltando a falar sobre o plano diretor, diferentemente de outras capitais, a gente tem um norte, o Fortaleza 2040, que também contou, né, com a participação dos vereadores, de diversos representantes da sociedade, e isso facilita para a gente elaborar como vamos usar o nosso solo, a política, né, de saúde, só para quem está em casa entender melhor, como que é feita a escolha de uma localização de um posto de saúde. Este lugar vai ser bom porque vai beneficiar X bairros. Então, tudo isso passa aqui dentro dessas discussões e às vezes o cidadão não sabe. Por isso que é tão importante a gente trazer o público para dentro da Câmara e participar dessa elaboração do plano diretor, levando em conta o 2040. E fica aqui também já aproveitar, Miguel, dizer ao cidadão de Fortaleza, entre no site da Câmara Municipal, procure lá o link da Escola do Parlamento, veja quais são os cursos, as palestras, os debates, se inscreva para participar, acompanhe a Câmara Municipal, os debates no plenário, acompanhe o vereador que você votou. Nós hoje somos a Câmara Municipal que temos o maior número de seguidores do Nordeste. Então é uma ferramenta importante. Hoje o cidadão de Fortaleza tem à mão as redes sociais no seu smartphone. Então procure seguir a Câmara Municipal, as redes sociais da Câmara Municipal, para você se inteirar e você poder participar. O Plano Fortaleza 2040 foi já concebido há 4, 5, 8 anos atrás e a gente tem a oportunidade agora de pegar tudo aquilo que foi planejado para 20 anos para frente e colocar no nosso plano diretor, que vai durar pelo menos 10 anos. Então nós estamos falando de uma lei que vai definir os rumos da cidade para os próximos 10 anos, ou seja, até 2033, 2034. E nós temos um plano, um projeto que não é comum nas cidades do Brasil. Qual é a cidade hoje que tem um projeto de 20 anos? Um projeto de desenvolvimento econômico, regional, social, de saúde, de educação. Ou seja, isso não é comum. Então nós precisamos nos aproveitar de todo esse conhecimento que foi acumulado ao longo dos anos, traduzido no plano diretor, mas isso só fará sentido se o cidadão acompanhar de perto, participar. Nós estamos agora, Fortaleza tem um instituto de planejamento, também não é comum nas cidades por aí afora. Está sendo agora tramitando na Câmara, Miguel, um concurso público para contratar 60 analistas, né, de planejamento, ou seja, para planejar a cidade, para contribuir, para ouvir, para avaliar o que foi planejado, se está sendo executado. Então, é algo inovador. De novo, Fortaleza se desponta como uma das cidades mais importantes do Nordeste, não é por acaso. Tem toda uma equipe que faz um trabalho por trás de tudo isso e o Instituto de Planejamento de Fortaleza tem uma participação importante nisso, que foi quem produziu lá atrás com
com colaboração, obviamente, da Câmara Municipal e dos vereadores, esse plano que é o Fortaleza 2040, que, de novo, nós vamos ter a oportunidade deste plano diretor incluir, agregar o que está planejado para os próximos 20 anos, para o que é pensado do ponto de vista do plano diretor ambiental, desenvolvimento local, regional, a fatiação do solo, que a gente fala tanto, para os próximos 10 anos. Então, é uma oportunidade que nós temos, que nós não podemos perder, e vou repetir, só vale a pena fazer tudo isso quando a gente tem o cidadão participando, porque é para ele que nós fazemos todo esse trabalho, é para construir uma cidade mais justa, mais fraterna, melhor de se viver para o cidadão de Fortaleza. Presidente, aproveitando, já que a gente passa a incluir a Câmara dentro dos grandes debates da cidade, não podia deixar de fora, claro, em momento algum, essa questão da violência contra a mulher. Pensando nisso, temos uma novidade aqui na casa, a Procuradoria da Mulher. É a Câmara se inserindo nos debates da sociedade, dando a contribuição para resolver aquele problema. Como que vai funcionar isso? Bem, esse é um tema, inclusive, super delicado de tratar, porque, infelizmente, o que a gente tem acompanhado, e eu estou falando aqui baseado em números, a gente tem acompanhado um trabalho que o Ministério Público tem desenvolvido, Delegacia da Mulher, ao planejarmos a Procuradoria da Mulher, nós procuramos essas instituições que já tratam do tema, a Procuradoria Especial da Mulher na Assembleia Legislativa. E o triste de tudo isso é porque a gente percebeu, na prática, com números, que a violência contra a mulher tem aumentado nos últimos anos, ou pelo menos tem se tabulado esse número, tem sido conhecido esses números da violência contra a mulher. E aí fica sempre a dúvida. A violência aumentou ou, na verdade, está sendo agora, de fato, conhecido essa violência que muitas vezes ficava só dentro da casa das pessoas e a família não sabia, a sociedade não sabia. Então, de qual forma, é uma coisa ainda muito, muito presente na vida do cidadão. O Ceará, inclusive, não só Fortaleza, mas é uma dos estados do Brasil que desponta com maior índice de violência contra a mulher. Então, nós precisamos fazer algo, nós não podemos deixar isso para lá. Muito pelo contrário, acho que é um dos desafios do século, é a gente promover voz para essas mulheres, para que elas possam, de fato, denunciar, falar e ter retaguardas para isso, porque também não adianta a mulher falar e depois voltar para a mesma casa com o agressor e está vulnerável a uma nova agressão. É preciso que o Estado público brasileiro, eu não estou falando só da Prefeitura, mas o Governo do Estado, as instituições federais, inclusive, pensem sobre o assunto e trabalhem, desenvolvam ferramentas para que a gente dê segurança a esta mulher. Então, nessa colaboração inteira, a Câmara quer fazer a sua parte. Nós estamos criando a Procuradoria da Mulher, que terá uma equipe mínima para atender esta mulher vítima de violência, crianças, inclusive, que possam também ser vítimas de violência, que também tem crescido muito nos últimos anos. A gente tem uma equipe mínima aqui, Miguel, na Câmara, desde uma procuradora que responda perante outras instituições, mas a gente tem uma equipe mínima com psicólogo, com assistente social, que possa acolher, que possa fazer o encaminhamento, que possa identificar, que possa notificar as autoridades, que não basta também apenas acolher a mulher. É necessário que haja a notificação para que a polícia entre em campo, faça a investigação, prenda o culpado muitas vezes, ou seja, não pode ficar impune. Não é só cuidar da mulher, é necessário também que haja uma punição para o agressor. Então, pensando em tudo isso, a Câmara Municipal quer dar sua contribuição. Nós já planejamos, estudamos, passamos aí quase 3 meses estudando como funcionará a Procuradoria da Mulher. Já está tramitando, acho que até na próxima semana votaremos no plenário da Câmara Municipal a criação da estrutura e a gente em breve vai ter esse serviço funcionando, que é mais uma porta aberta para essas mulheres vítimas de violência poderem se aproximar, poderem chegar. Faz parte também esse nosso projeto daquela ideia inicial que começamos a entrevista por ela, que é dizendo que o parlamento tem que estar perto do cidadão,
tem que ouvir o cidadão. E quando a gente abre as portas para as mulheres nesta condição de violência, de vulnerabilidade, nós estamos cumprindo o nosso papel também, que é de ouvir este cidadão e, nesse caso específico, um cidadão que está vulnerável. Então, faz parte do papel da Câmara Municipal. Estou muito feliz em, como presidente, junto com a mesa diretora, poder proporcionar, né, este serviço para o cidadão de Fortaleza, para a cidadã de Fortaleza. Presidente, eu vou aproveitar a sua vinda aqui para a gente falar daqui a pouquinho sobre as expectativas para o próximo semestre, outros projetos em andamento. Mas antes, dentro dessa política de proteção à mulher, vale destacar que uma mensagem importante passou por aqui para criar um grupamento especial dentro da Guarda Municipal de Fortaleza. Maria da Penha passou por essa casa, então é uma iniciativa que a Câmara também contribuiu. Sem dúvida nenhuma, faz parte desse pacote que eu estou lhe dizendo, que é necessário que todos os entes públicos olhem para essa temática e façam a sua parte. Como eu disse, nós vamos fazer um espaço aqui para a gente acolher a mulher com psicólogo, com um serviço, com assistente social, possa escutar, encaminhar para os órgãos competentes, para o devido tratamento da situação em geral. Mas isso que você está falando é a outra parte que eu digo, que é necessário que haja uma ação da Guarda Municipal também, né, procurando esse agressor, fazendo o seu papel, identificando, notificando as autoridades, notificando a polícia. É necessário que haja um acompanhamento, se isso foi aberto ou não, um procedimento, é uma queixa-crime, que a gente chama, se terá ou não uma investigação acerca daquilo. Então, é um trabalho extenso que deve ser feito a muitas mãos, e a Guarda Municipal cumpre um papel importantíssimo nisso. A Guarda Municipal, ela é muitas vezes a força policial que está mais perto do cidadão. A Polícia Militar, muitas vezes, ela tem um papel de combater o crime de forma mais ostensiva, austera, outros crimes, mas às vezes a violência, esta violência contra a mulher, que muitas vezes é mais silenciosa, que muitas vezes é dentro da residência, é necessário que haja uma força policial mais integrativa, mais comunitária, e este papel a Guarda Municipal cumpre. Né? Nós que andamos diariamente pela cidade, a gente consegue perceber, conversando com o cidadão, que a credibilidade da Guarda Municipal é muito grande. As pessoas muitas vezes preferem se abrir ao fazer uma denúncia para a Guarda Municipal, muito mais do que às vezes para a Polícia Militar, né? Devido à forma ostensiva que a Polícia Militar trabalhe e tem que trabalhar, não é que nenhuma crítica, mas, de novo, são papéis e são identidades diferentes, a Polícia Militar, a Guarda Municipal. Então, a Guarda Municipal tem esse papel. Esse grupamento veio para cá, para a Câmara, nós discutimos, criamos, aperfeiçoamos, propusemos emendas, foram aprovadas, agregamos novos valores à lei, e esse grupamento está funcionando, que é um grupamento Maria da Penha, que pode ser, inclusive, acessado, denunciado pelo telefone, pelo aplicativo, ou seja, facilitando essa busca ativa dessa mulher que muitas vezes sofre violência e que nós estamos determinados a combater, né? Tanto aqui na Câmara Municipal, sei que a Prefeitura também faz isso, sei que o Governo do Estado também, o Governo Federal também tem programas para isso. Então, é uma união de forças para que a gente tenha esse problema definitivamente superado. Antes da gente ir para o intervalo, presidente, inclusive tem reforço na Guarda Municipal, 1.000 vagas, concurso já realizado, mensagem que também passou por essa casa. É isso. Então, assim, se a gente colocar, Miguel, assim, só a geração de empregos diretos que a Prefeitura criou são milhares de vagas. Esse foi um compromisso da gestão em reforçar a segurança pública através do seu braço, que é a Guarda Municipal. Nós aqui aprovamos 1.000 vagas, né? Foi no último domingo aqui a prova, então daqui a pouco nós teremos aí a convocação e a posse destes novos guardas municipais, que vem para suprir uma das necessidades maiores do cidadão de Fortaleza. Se nós sairmos por aqui hoje, fizermos uma pesquisa, um dos pontos mais abordados vai ser a segurança pública ou a insegurança pública. Então, a Guarda Municipal vai cumprindo o seu papel, vai, né, se dedicando àquilo que é o seu papel. E aí é importante, a Câmara Municipal participou ativamente disso, colaborou, e a gente está vendo já
esses guardas na rua para auxiliar o cidadão nesse enfrentamento à violência. Perfeito. Presidente, a gente vai só para um rápido intervalo. Na volta, o Plenário da Cidade vai discutir as perspectivas para o segundo semestre de 2023, iniciativas para a modernização do Legislativo e a participação popular. A gente volta já já. Uma emissora do Sistema de Comunicação da Câmara Municipal de Fortaleza. Presidente Vereador Gardel Rolim, PDT. Vice-Presidente Vereador Paulo Martins, PDT. Segundo Vice-Presidente Vereador Renan Colares, PDT. Terceira Vice-Presidente Vereadora Cláudia Gomes, PSDB. Primeiro Secretário Vereador Bruno Mesquita, PL. Segundo Secretário Vereador Fábio Rubens, PSB. Terceira Secretária Vereadora Kátia Rodrigues, Cidadania. Primeira Suplente Vereadora Ana Aracapé, PL. Segundo Suplente Vereador Dr. Luciano Girão, Progressistas. Terceira Suplente Vereadora Estrela Barros, Rede. Nossa Voz, Nossa Fortaleza. Plenário da Cidade de volta, recebendo o presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, vereador Gardel Rolim, do PDT. Presidente, já vamos entrar no segundo semestre. Quais os projetos, né, que a população pode esperar vindos aqui da Casa do Povo para esse período até a reta do final do ano? Bem, primeiro tem muitas matérias tramitando na Câmara Municipal que são importantes, né? Primeiro, nós vamos nos debruçar, e acredito que no segundo semestre, sobre o plano diretor que nós já falamos aqui. Nós vamos discutir, detalhar, ver aquilo que é melhor para a cidade, naquela perspectiva que eu gosto sempre de frisar, né, do desenvolvimento econômico, social, preservando o meio ambiente. Mas internamente na Câmara Municipal, aí é trabalho nosso que nós devemos fazer aqui, além de colocar objetivamente a Procuradoria da Mulher para funcionar, nós vamos intensificar o projeto, né, Meu Bairro, Nossa Câmara. Nós temos a ideia de criar um conselho de desenvolvimento econômico e social, para que a gente discuta os temas relacionados à geração de emprego e renda, o desenvolvimento social, o aumento do IDH dos bairros, o deslocamento, né, do desenvolvimento econômico, que muitas vezes é concentrado na cidade, para a periferia. Esse é um grande desafio que nós temos na área econômica. Não basta só gerar emprego e renda, isso é importantíssimo. Fortaleza é a cidade que mais se destacou no Norte e Nordeste, mas nós precisamos fazer isso de forma democrática, né? Não dá para gerar emprego e renda num setor ou numa área da cidade. Nós precisamos compartilhar isso com todos os nossos irmãos fortalezenses, né? Vale a pena dizer também, Miguel, que nesse semestre nós ampliamos o Escritório de Direitos Humanos, que é outra conquista importante, né? Já funciona na Câmara Municipal há muitos anos, mas nós ampliamos o número de advogados para que a gente também dê mais vazão às demandas que chegam à Câmara, especialmente as de habitação. Então, nós precisamos também, já no segundo semestre, fortalecer e ampliar a estrutura do Escritório de Direitos Humanos, que também é para atender o cidadão de Fortaleza. Então, o que nós temos aqui em mente, já para o segundo semestre, é que a gente possa fundar esse Conselho de Desenvolvimento Econômico, que vai pesquisar sobre a cidade, né? Nós também vamos fazer um observatório, que é buscar informações, concentrar informações da cidade, sempre nessa perspectiva do desenvolvimento econômico, social, com preservação do meio ambiente. Eu acho que isso é a tônica que qualquer gestor público precisa ter. Nós precisamos investir, planejar, criar condições para que a gente se desenvolva economicamente. Aí eu estou falando de geração de emprego e renda, que eu, na minha formação, inclusive, acho que isso é a redenção. A educação, ela serve como uma ferramenta importante para isso, mas o cidadão precisa ter a sua renda. Isso dá dignidade, o emprego dá dignidade ao cidadão, e é para isso que a gente trabalha diariamente. Em Fortaleza, como eu já disse, a gente tem alardeado os quatro cantos da cidade, tem sido um exemplo neste quesito. Fortaleza é a cidade que mais capacita no Brasil, e esta capacitação, ela deságua em emprego e renda. E, obviamente, nós precisamos fazer tudo isso com a ótica da preservação do meio ambiente. Não é possível mais que a gente tenha um desenvolvimento econômico associado a um desmatamento como a gente vê no Brasil.
Então a gente precisa preservar. Fortaleza tem uma área de preservação ambiental importante. Nós temos vários rios, várias lagoas. Precisamos preservar isso. Nós precisamos achar uma forma de que o desenvolvimento econômico não seja um agressor do meio ambiente. E nós vamos trabalhar nessa direção. Então, este conselho que nós vamos fundar na Câmara Municipal é um conselho que vai agregar, Miguel, além dos vereadores, além do corpo técnico da Câmara, nós vamos chamar para participar entidades de classe organizadas desse segmento, né? Aí nós temos FIEC, FEComércio, CDL e tantas outras instituições que tratam basicamente aí do desenvolvimento econômico, mas vamos convidar também quem fala através do desenvolvimento social, como o IPRED e tantas outras instituições, né, que olham especialmente para a periferia, para a fome das pessoas, para a condição de saúde, para a condição de educação, e a gente aliar tudo isso com as universidades, convidar a UFC, UES e outras universidades privadas para participar desse conselho, desse debate, para que a gente pense junto à cidade, para que a gente faça um olhar colaborativo e crítico, muitas vezes, ao Fortaleza 2040, para que a gente olhe para o plano diretor de forma colaborativa e crítica para o que está sendo proposto, para que a gente olhe, né, para tudo o que está sendo proposto e a gente possa, de forma colaborativa e crítica, fazer o nosso olhar, as nossas propostas, as nossas ideias. Então, nós vamos liderar isso no segundo semestre. Acho que é algo importante que a cidade precisa ter, porque, de novo, Fortaleza tem se destacado muito no Brasil, no Nordeste, mas ainda temos muitos desafios e nós precisamos vencer esses desafios e não há outro caminho para a gente superar os desafios que não seja escutando, conversando, dialogando com o cidadão, com as entidades de classe, com o poder público, com o representante da população, que são os vereadores, com lideranças comunitárias, enfim, um grande entendimento para que a gente possa entregar sempre o melhor para o cidadão de Fortaleza. Agora, presidente, dentro da política de modernização do Poder Legislativo, o que seria o Câmara, né, Digital, como o senhor já adiantou em entrevistas anteriores? Esse é um projeto ousado nosso também, que é até o final do nosso mandato, no final de 2024, a gente entregar funcionando o Câmara Digital. E o que é o Câmara Digital? É um aplicativo ou um sistema que reúna todos os sistemas que a Câmara Municipal tem. E aí eu estou falando desde tramitação de matéria, que possa ser eletrônico e digital, que hoje ainda é manual. Uma propositura do cidadão de Fortaleza possa ser feito através desse aplicativo. A crítica, a sugestão, o acompanhamento das matérias, a gestão das pessoas, a gestão do financeiro, a gestão dos meios de comunicação da Câmara Municipal possam estar todos agregados dentro de uma plataforma digital que vai, além de modernizar a administração e a gestão da Câmara, ela vai também dar ao cidadão mais transparência. Então, quando o cidadão procurar uma informação ou procurar participar através desta plataforma, ele vai ter o caminho especializado para fazer isso. Então, isso não é fácil de fazer. Né? Você veja que as grandes empresas do mundo e trabalham hoje para isso. Os grandes startups trabalham diariamente para fazer isso funcionar. Mas a nossa meta é que até o final de 2024 a gente possa entregar o Câmara Digital funcionando para dentro da Câmara Municipal e para fora, né, para atender o cidadão e, mais uma vez, sempre na perspectiva de deixar o cidadão mais perto da Câmara Municipal. Perfeito. Só para a gente concluir, presidente, queria que o senhor deixasse uma mensagem, né, para o povo fortalezense nessa reta final de semestre. Bem, Fortaleza tem sido uma cidade acolhedora, com desenvolvimento, tem gerado emprego, tem gerado renda, é uma cidade que tem melhorado na educação, é uma cidade que tem tido muitos investimentos na saúde, mas eu sei ainda assim que nós temos muitos desafios. Então é deixar uma palavra de esperança para o cidadão de Fortaleza. Do lado de cá nós trabalhamos diariamente procurando ideias novas, procurando planos novos, procurando projetos novos para que a sua vida possa melhorar. E de novo, a gente tem visto isso acontecer quando é a cidade que mais gera emprego, quando é a cidade que melhora na educação, mas muito mais precisa ser feito. E a garantia que nós temos é que nós vamos aqui, na Câmara Municipal, trabalhar diariamente para fazer a vida do cidadão, para fazer você, né, ter uma condição de vida melhor. Então, esta é a nossa meta, essa é o nosso mistério, é o que nós perseguimos diariamente.
e acompanhe as redes sociais da Câmara Municipal, acompanhe o trabalho do seu vereador, acompanhe o trabalho da Câmara, né, através dos meios de comunicação, são tantos, né, para que você saiba o que nós estamos fazendo, para você dar a sua sugestão, a sua crítica, enfim, o seu comentário, a sua participação é muito importante. Perfeito. Presidente, muito obrigado. Volto sempre agradeço, aqui ao Plenário Miguel, da Cidade, tá bom? É um prazer enorme estar aqui no Plenário da Cidade, na TV Câmara Fortaleza. Sucesso. A gente recebeu o presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, vereador Gardel Rolim, do PDT. A gente vai ficando por aqui, mas lembrando que onde os 43 vereadores estiverem, nossos veículos de comunicação também vão estar lá, levando a informação do Legislativo e aproximando a Casa do Povo cada vez mais da sociedade. Obrigado pela sua companhia, pela audiência. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. TV Câmara Fortaleza. A fortaleza da nossa cidade é você.